um dia com alegria. Aqui tá eu e o pé de chumbo. Vai na missa amanhã. Amanhã na missa? Na missa amanhã? Que horas? É isso, gente. Vou mostrar 9 horas. Vocês. Vai sair daqui 20 para as 9. 20 para as 9? Bom, você sabe que é de costume. Não, então tá bom, né? Se é de costume, eu vou sim. Tem mais dois pacotinhos de molho. Dá esse aqui? Dá. Pra nós comer aí. É, tio! Beleza, não? Como é que tá? Hoje você vai gostar, hein, tio? Tá bom, claro. Senti sua falta ontem. Aí eu falei pro pessoal, falei, a mulher tá grampeando tudo lá. Aí o outro lá, o outro rapaz, falou assim, rapaz, não sabe a briga que foi lá em casa também pra mim vir. Peraí. Tá bom, tá legal demais, hein? Nossa, e hoje vai ser pegadeira de novo. Hoje vai ser emoção, só emoção. Eu vou pegar aquela cadeira você não vai usar aquela que tá lá no fundo, né? Você vai usar aquela. Qual, tio? Aquela aqui, ó. Eu vi ela hoje aqui. Pode pegar, tio. Qual? Ah, tá, claro. Não, não vou não, tio. Ô, tio, e aí lá em casa você vai pegar uma daquela lá, né? Uma daquela tá lá em casa. Tá lá. E aí, se você quiser, você vai baixar também. Se você quiser, a gente leva suja, pega um lugar lá que por 4 meses. Ah, tá. Qualquer coisa, o que você faz? Qualquer coisa, você joga uma blusa em cima de uma cadeira branca, que na hora que eu chegar com a minha cadeira, eu só troco. Tá, pode deixar. Tchau, tchau. Tchau, tio. Leva roupa de frio. É porque hoje não tá chovendo, mas onde tava chovendo tava um friozinho. É bom levar, viu? Tchau, tchau. Tchau, tchau. O cara falou 4 meses, 5 horas, vai passar lá. Tá bom, tio. Tio, com Deus, hein? Alô? Que panela? Isso é dela, não sei onde que tá. Embaixo da pia. Que panela você precisa? Ai, debaixo da tia. É. Aí, dá essa daí. Ô, vó, ô, vó. Mas explica aqui. Hoje ele quer fazer o macarrão do vovô Anésio? Nossa senhora, eu vou ficar louco. Ah, tenho certeza. Ele quer fazer o macarrão do vovô Anésio? Não, eu ia fazer hoje o molho, deixar prontinho pra amanhã, né? Fazer uma macarronada legal, né? Certo. Aí ele começou a falar pra sua mãe. Será que tem molho aí? Hoje eu quero fazer um molho pra fazer macarronada. Ah, é? Então faça. Não vem perguntar nada pra mim. Ele quis fazer o dele. Não, mas ele fez isso, porque pensando que nem que outro dia que eu peguei, fui lá, fiz tudo direitinho, né? Quando ele foi comer, tava tudo prontinho. Mas hoje não vai ser assim, não. Ele já voltou, pessoal. Hoje eu quero que ele se estrega. Ai, ai, ai. Ô, vó, mas isso é bom ou isso é ruim? O que você tá procurando? Fala pra mim. O tempero. Você, sarcinha, cebolinha. É nesse aqui que tá. Ah, tá duro, pronto aqui. Gente, aqui tá gostado, né? De verdade. Ô, vó. A vó fica estressada com o vô, fica, mas ele foi querer meter o bico na cozinha dela. Ô, vó. Muito, não sei nem como eu defender ele. Você foi querer falar que cê, o vô ia se estrepar, mas você vê ele se estrepando, você já vai em cima. É. É. Deixa ele se estrepar. Ele fica fazendo as coisas sem saber como fazer. Ele não sabe como fazer. E eu não vou dar pra pedir você vai assistir, igual ele faz, vó. Ele senta aí e fica assistindo. Agora eu quero ver a vó assistindo e ele fazendo. Aí, gente. Ai, não sabe onde tem nada. Gente, eu não tô entendendo. O que ele foi inventar isso aqui? Ah, é. Olha lá. Ele inventa. Olha lá. Onde tá o óleo, Elza? Onde tá o óleo? O óleo. Aqui, ó. Aqui, vô. Até eu sei. E ele que mora aqui não sabe. Puxa vida. O sal também, se vai precisar, ó. É pouco, né?
Ei, meu Deus do eu céu. Eu pego lá. Eu pego. Ô, amor, tô leva isso daqui, ó. Já tira lá. A avó, a avó tá perguntando se o senhor lavou a panela. Não. Então... Lavei porque tava limpa. Então trata de lavar. Não, não vou lavar. Vai que é pois óbvio. Rapaz, ainda vai comer molho de macarrão sujo. Tá limpa a panela, vou lavar. Ó. Tá, tira o... O quê? O amarelinho. Amarelinho? É. Ah, tá. Natália, cuidado, né, pra ver que às vezes... Eita, mas eu fiz uma merda aqui que... Você furou a garrafinha. Você cortou a panela? Ah, sabia? Ah. Eu falei cuidado. Vai pegar o funil lá. Eu falei cuidado. Eu agora. Ai, meu Deus. Ô, Thiagão. Eita, mas gente do céu. Agora a Natália que se estrepou agora. Ei, meu Deus. Hoje nosso amigo Thiago vai vir aqui. Ei, querido, tudo bem? Pode filmar vocês? Então chega mais, chega mais. Vocês lembram dele, pessoal? Ele foi o policial que atuou o vô aqui na frente da casa do vô, com mais de 1 milhão de visualização. Oh, né, Thiago? Beleza? Vamos, não, bem, beleza? Vem pra cá. E você, menino bonito esse demais, é velho? Oh, dá um beijinho, velho. Tudo bem? Você é fã do Vonésio? É mesmo? Eu falo com o Vonésio. Tudo bem? Tudo bom? Essa é a Laura. Ô, Laura. Vem cá, entra pra dentro. Vamos lá. Vamos, Thiaguinho. A emoção agora tomou conta, hein? Percebi que você já tá com o coração batendo mais forte. Todo dia você vai nessa, rapaz. Você vai se ver no YouTube, viu? Ixi, fala, Thiaguinho. Ah lá, dá um oi pra galera do YouTube aqui. Dá um oi aqui, Thiaguinho. Fala oi, galera. Fala oi, pessoal. Por favor, cara. Oi, tudo bem? O quê? Tá acontecendo um caos aqui. Cara, por favor. O que aconteceu? Eu vou embora daqui. Ele vai xingar muito. Eu vou subir daqui. É, tá pegando aí, a câmera tá gravando. Ele tá café, ele xingou não, tudo. Ela vai lá resolver o óleo do óleo, furou a garrafa do óleo, vai trabalhando o óleo. Eu não quero nem saber. Hoje é um dia nem saber. Tá bom, falou com a vó. Tudo aberto aqui, rapaz do céu. Rapaz do céu. Esse é o Thiaguinho e essa é a Laura. Vovô? Vovô? Oi. Vô? Daqui. Ela foi lá tirar o óculos, eu vou sumir daqui. Agora ele tem que ir embora. E aí, vô? Foi lá, gente. Calma, você se ligou. Não tá lembrando de mim, né, vô? Olha o Vanessa aí, Thiaguinho. Ai, o Vanessa. Ei, vô, fala do vô todo dia, vô. Ô, Vanessa. Dá um abraço, vô. Fala aí, vô. Tudo de bom, companheiro? Tudo bem, graças a Deus. Mas não tá lembrado, vó? Não. Eu vim ao ano passado, acho que eu vim, né, cara? Foi, o ano passado. Eu vi viatura aqui. Polícia. É. Ele parou aqui, né? Ele trabalha no ProErd, né? Daquele de Rincão, né? Ah, Thiago. Esse daqui fala todo dia do Vanessa, criança. Senta, senta. Vem cá, senta pra cá. Vem cá, lindos. Falou que vim aqui pra gravar um vídeo com o Vonésio, tirar uma foto com o Vonésio. Pode sentar aqui, pode sentar aqui. O Vonésio foi lá pra Eliana, né? O Vonésio tá famoso. Então, o Vonésio, ele inventou agora de ele fazer o molho de macarrão dele. Agora? É, pra fazer o macarrão amanhã. Amanhã não, ele quer fazer na janta. Ah, na janta. É. Aí ele não sabe o que ele tá fazendo. Ih, rapaz, tá fazendo... Né, vó? Né? Tá se divertindo. Vem, Thiaguinho. Certeza. Já deu certo, né? Cadê a Natália? Oi, Natália. Ela ficou com medo, rapaz, do vô. O vô deu uns cata nela? Não, não, não. Eu vou falar, viu? Ô, Natália, vem cá, Natália. Essa gente que quer se
se meter a... Olha isso. Quer se meter a fazer e não sabe, né? A avó agora tá se divertindo, né, mano? Tá irritada. Sabe por quê? Essa noite eu tava na cantada com a mãe dela. Logo você vira a carne moída na geladeira, fazer um molho bem gostoso pra domingo ela comer uma macarronada. Ia fazer. Aí a minha filha veio aqui, a mãe dele. Marina, ele pergunta pra mim. Marina, tem molho aí na armário? Marina falou, acho que tem sim, pai, eu vou ver. Ah, eu vou fazer um molho hoje, vou fazer uma macarronada, porque aqui nunca sai uma macarronada. Ah, então tá bom, então você vai fazer. Eu pedi ele fazer a mesma coisa faz uns 2 meses. Eu peguei, fiquei com o negócio. Me pus na frente, fiz tudo, bolo, fiz uma camarada, tudo. Do jeitinho que é. Mas hoje eu fiz pizza. Eu vou fazer. Tá bom, vô. Tá bom. Tá bom, vô. Tá bom tudo. Olha, eu pus óleo na caneca. Nossa, vô. Vai lá atrás, vô, vai. Nossa, você não imagina. Já colocou óleo tudo na caneca aqui, ó. Vai lá. Pus óleo na caneca. Ó. Rapaz, é caos, né? Ai, não sei, eu derrubei óleo também no quarto. Ô, vô, esse cara. Parece o quê? Parece que ele é o vovô no chão ali, ó. Aê, fala lá pra ele, vai lá falar pra ele, Thiaguinho, vai lá, dá um toque nele lá. Dá um toque nele lá, fala aí, vamos falar. Ô, Marina, ô, Maiara. Pega esse aqui, despeja aí. Devagar, aí. Eu tava no Thiaguinho. Ô, Thiaguinho, o bichinho tá bravo aí, gente. Ó, Thiaguinho. Esse vídeo aí vai explodir. Ai, meu Deus do céu. Vai precisar fazer mais vídeo do Vovô Anésio na cozinha, viu? O culinário do Vovô Anésio. Ô, vó, sabe o que tá aparecendo aqui? Aquele programa da Eliana, que a mulher senta e fica falando pro marido. Ó, oh, faz isso, ó, pega... Mas alguém, você é youtuber? Ah, mano, é, mano, é, oh, eu gostei, hein? Que você... Como que chama o seu canal? Meu canal, Thiaguinho. Thiaguinho o quê? Thiaguinho Comédia. Thiaguinho Comédia? Thiaguinho Comédia? É mesmo? Olha só! Você faz no YouTube, no TikTok, no Kwai, Facebook, aonde você faz? No YouTube, né? No YouTube? Que legal! E você filma você mesmo ou você posta as coisas lá? Ah, entendi. Vídeo dançando pagode, né? Você gosta de pagode? Toma! Ó, o quanto mais cedo você começar, mais cedo você vai brilhar. Então você já tá no caminho certo. Já tá no caminho certo. Viu? Olha lá. Olha lá. Já começou explodindo o óleo aí pra casa inteira. A avó falou. Vai gritar pra lá. Rapaz, mas não tô gritando, hein? Não, que criança. Aí, Thiaguinho. Coitado. A avó falou que ela vai te dar um beijinho. Tá, vai lá dar um beijinho nele. Fala assim, vou, eu quero um beijinho. Vai lá. Pode lá. Olha lá, fazer um macarrão. Nossa, mano, senhora! Não. Nossa senhora! Tudo lambuza a mão dele.
Pensa num homem que é nojento pra essas coisas, que lambuza a mão, assim, sabe? Ele fica numa nojeira que... Gente, eu vou sair daqui, tá? Ah. Eu vou sair daqui. Olha lá, olha lá. Ele pega e já fica numa... Gente, vocês viram, né? Eu tô gravando aqui. O vô me convocou. Tinha várias pessoas na cozinha. Ele olhou pra minha cara e eu fingi que eu não tava vendo. Aí ele disse, não, cara, vem aqui. Gente, pelo amor de Deus, sério. Vem cá, tia, vem cá, ó. Fala assim pra ele. Ô, Vonésio, vai lá, pergunta assim pra ele. Ô, Vonésio, é verdade que o senhor é pau d'água? Fala assim, ô, Vonésio, vamos tomar uma. Fala assim, vamos tomar uma, vô. Fala pra ele. Vai lá nele. Mas a única coisa que eu vou falar pra ele... É. Que ele toma cachaça ou cerveja. E aí? Vai tomar o quê? E o meu pai gosta de cerveja, quero ver que ele aceita tomar uma cerveja com meu pai. Então fala pro vô lá. Dá uma cutucada na perna dele ali. Fala assim, ô Vonésio. Não. Eu acho melhor a criancinha, senão você... Vonésio. Fala de longe. Deixa eu ir no fim que põe. Vó, você falou que não ia adaptar. É. Aqui é o programa da Eliana agora. Você aceita uma cerveja pro meu pai? Ô, vô. A salsa que serve. Tem que cutucar o vô. A salsa que é de vô. Pode relar nele, pode relar. Não, vô. Já pôs pro filho. Chama o vô. Vô, vem aqui, ó. Tem que cutucar o vô, cara. Nossa! Tu com 10 aí, eu vou aí. Agora eu vou também. Você aceita tomar cerveja com meu pai? Você aceita tomar cerveja com meu pai? Ah, tomar cerveja? Sim, com meu pai. Ah, não vai não tomar. Calma. Não, obrigado. Não vou não. Tiaguinho, vem cá, pergunta pra ele. É verdade que o senhor é pau d'água? Pergunta pra ele, vem cá. Vai, Tiaguinho, pergunta. Vai lá, Tiaguinho. Ô, vô. É verdade que você é pau d'água? Pau d'água, filho. Pau d'água. Ele escutou. Tem que falar, ó. Ô, vô. É verdade que você é pau d'água? Hã? Pau d'água? Mas pra que dizer... Olha lá, ó. Mas aqui, a mulher tem que mandar só, não pode pôr a mão na massa. No programa da Eliana aqui tá tudo errado. A avó aqui já tá indo pôr a mão na massa já, ó. Eu te dou o prêmio. Olha lá, ó. Deixa eu quero fazer assim. Tá maquiando? Tá
Sartei, vó. Ô, vó, fala aí, vó, tô fora. Olha aí. Ai, caramba. O molho primeiro em vez da carne. Latinha. Rapaz, que balacobaco que ele tá fazendo. Você sabia que logo, logo é você que vai no programa da Eliana? Você acredita nisso? Acredita? Então começa já a mentalizar. Você vai no programa da Eliana, viu? Pode deixar isso daí já certo, viu? Logo, logo é você, menino. E ó, não desista dos teus sonhos. Eu comecei a fazer vídeo pra internet em 2011, 2012. E nunca deu certo. Na hora certa que deu certo. Então vai devagarzinho, que você tem carisma, você é bacana, você é legal, engraçado, você sabe conquistar as pessoas. Vai tranquilinho, viu? Que Deus cuida de tudo, do resto. É uma coisa que eu vou falar pra você. Fala. Aqui, ó. O Benedito faz de conta que ele é um youtuber, né? Ele é um youtuber. Que caos, ele é. Ele já conseguiu uma placa de 1 milhão. Vamos ali na sala ali pra você ver. A gente já tem 2 placas de 100 mil já. A gente tem 5 canais no YouTube. Aqui, ó, as placas aqui, ó. Na sua frente aqui, ó. As 2, na parede, ó. Olha aí, Thiaguinho. A gente tem 5 canais no YouTube, a gente tem 2 placas de 100 mil. A placa de 1 milhão não chegou ainda. Aqui, ó, na sua frente aqui, ó. Aí, Thiaguinho. Aí, ó. Aqui, ó, pendurado. Pega aqui. Pega aqui, Thiago, pra ele aqui, ó. É, pode tirar aqui, ó. Olha que bonitinha que é. Deixa que é uma placa de ouro mesmo. Deixa que eu falar. É de ouro. Segura. É de ouro. Esse daí é de 100 mil. Só não derruba. Mas só não derruba. Eu sou forte, viu? Que lindo, hein, Thiaguinho? Viu? Olha. Olha nisso, quantos dias que eu tenho? Você tá devagar, mas você vai chegar lá. Chega. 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 Mas eu tô quase no final. Fica tranquilo que o número de inscritos é só um número. É só um número. O que vale nesse mundo todo é o tanto que as pessoas consomem o teu conteúdo. Você pode ter 1000 inscritos e ser muito maior que quem que tem 100 mil inscritos. É o que as pessoas consomem do teu conteúdo. Entendeu? Essa questão de inscrito é mais uma máscara. Agora, o que as pessoas consomem, aí sim. Aí é lá que tá o resultado mesmo do seu trabalho. Mas ele também nunca conseguiu uma placa dourada? A gente tá nos 650 mil, nosso maior canal. Tá chegando. 650 mil. Falta 350 mil. Pai, tá pagando o celular. Isso, tá, pega o celular da Tata. Tá. Você quer mais? Mas deixa eu ver aqui. Tem no canal. Mas só pesquisar esse canal que acha. É? Certeza. Viu? E pra nós, o maior mérito disso tudo tá nessa placa aqui, ó. Olha lá, Thiaguinho. Essa placa, sabe o que é essa placa? O que é? Sabe ou não sabe? De missa? De missa. Igreja. É uma placa de missa. Domingo. Essa placa é um papel, é um manuscrito. É um papel que veio de Roma. Olha. Do Vaticano, diretamente do Papa. O Papa que mandou. O Papa que mandou pro Vonésio. Até tem uma placa do Vonésio ali, ó. Olha lá, Vonésio. Tem uma placa do Vonésio lá, ué. Um desenho aqui lá, ó. Caricatura dele. Deixa eu colocar aqui. Oh, fica à vontade. Ah, o nosso maior. Olha o vô, Thiaguinho, o vô e a vó, velho. Olha o vô e a vó lá, Thiaguinho. Olha. O que fizeram, hein? Olha, que lindo. Cada uma aqui. Deixa eu ver o vô. Cada uma que me aparece aqui. Por exemplo, vocês são os
muitos famosos? Não, a gente é do interior aqui. A gente é youtuber simples. Pode me almoçar aqui pra ela? É. Pode? Bem. Cadê sua avó? Por quê? Porque eu quero ela aqui. Ah, onde que ela tá? Vó, vem, vó. Olha lá, vó. Tô fora. Fala aí, vó. Tô fora. Tô fora. Eu vou fazer. Isso, vai lá, vó. Não deixa ele nervoso. Vê a quantia que tem de molho aqui. E vê a quantia de tomate. E vê a quantia de carne. Você vai me colocar o sal aí, porque de repente eu ponho demais e estraga o serviço. Porque você não tem prato. Aí, ó. Eu faço, eu confesso. Você é muito papudo. Agora, eu quero bater um gosto de sal. Como é que é o nome do quadro que a mulher cozinha? Meu marido cozinha. É? Zoeira, não sei. É minha mulher que manda. Né? Minha mulher que manda? Legal, vai ser o nome desse vídeo. Minha mulher que manda. O nome desse vídeo é Minha Mulher Que Manda. Eu não mando nada. Ô, vó. Eu não mando nada. Ele falou que ia fazer, que era bonitão, né? E a mulher ia só mandar de longe. Eu vou fazer, eu vou fazer. Então faça. Né? Fica desfazendo da mulher aí? Então. Tem dó, só. Mas o melhor de tudo é fazer alguma coisa. Beber uma cachaça. Abandonar, é, sabe? É, também, é, sabe? Abandonar o TikTok. Abandonar... É, jogos e fica no YouTube. Por quê? Porque tem vídeos. Tem mesmo? Tem vídeos que eu gosto. Tem vídeos? Você gosta? Tem vídeos que você gosta. Você tem vô, Tiaguinho? Vô, vó? Tem vô? Tem vó? Vô, vó? Tem? Tem, vai falar. Tem. Você vai visitar eles? Tem. Onde? Você gosta deles? Sim. Gosta? Tem que gostar bastante do vô e da vó. Tem que gostar, hein? Porque tá bom, hein, gente? Tá sentindo? O cheiro tá um rolo lá. Vai, vai, limpar o boi então. Nossa, vô, que cheiro gostoso. Posso comer? Vai lá, eu faço assim, cara. Eu ponho o tempero, só o tempero de alho e cebola. Vai lá, depois põe a carne pra fritar. Vai sim, Tiaguinho. Oxi, ele vai dar uma comida, cara. Gente, tem que ter um cozinhando. Ele tá fazendo. Certeza que não vai dar certo isso. A comida do vô. Vai dar certo. Vai sim. Olha lá, vai. Tá lá. Ele tá até lavando a louça. Olha, ele tá pegando. Oh, olha, gente, tem nojo de pegar o plástico no reverse. Ele tá colocando. Gente, vocês viram, né? Ele pegou um garfo pra pegar o plástico. Ele tem nojo de pegar no plástico. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Gente, esse foi mais um quadro Minha Mulher Que Manda. E o seu Anésio aqui deu show na cozinha. O resultado final, depois a gente vai ver como é que ficou esse trem aqui do Vonésio. Meu pai que manda. Oh, ah! É. Olha que vai ter problema lá em casa, lá aí, tá gravado isso. Ele que falou, né, Thiago? Ei, Thiaguinho. Oh, olha lá, ele tem nojo de pegar no pacote as coisas, olha lá. Melecar a mão, sai pingando tudo, tá vendo? Lambuzando tudo. Ó, ó, olha onde que ele joga. Ô, vô. Ô, vô. Olha isso. Que mulher que aguenta um ser desse daqui? O lixo tá do lado, na pia aqui, ó. O lixo tá do lado. O lixinho ali. Onde que ele joga o papel? Fala pra mim. Ó. Hein? Ô, vô. Deixa eu te falar um negócio. O lixinho, o lixo tá ali na pia, não tá aqui no quintal. Deixa aí. Não, pegou um negócio e veio jogar aqui no quintal, rapaz. E não. Ei, Thiaguinho, o que nós faz com esse velho? Não sei. Me dá uma solução aí. Me dá uma dica aí. Hoje em dia, como mudar as coisas na hoje em dia, né? Tudo diferente. Ele não tá se dormindo. E deixa um.
Oi? Deixa ele no quarto dormindo. Deixa ele no quarto dormindo? Por que no quarto dormindo? Não tem jeito não, rapaz. Ó, Thiaguinho, vem cá. Vou falar pra você. Idoso, você tem que deixar ele fazer as coisas. Você tem que deixar ele fazer, mas você tem que cuidar. Ficar perto, ajudando, monitorando. Idoso é igual uma criancinha, sabe? Faz as coisas, mas tem que monitorar pra ver se não tá saindo muito fora. Agora, se a gente deixa ele na cama dormindo, descansando, ele vai ficando doentinho. E é o que muitas pessoas no Brasil e no mundo faz com seus idosos. É melhor deixar na cama, é mais conveniente, né? Ah, deixa ela descansando, deixa dormindo. E aí o idoso vai ficando triste, né? Porque não tem com quem conversar, não tem o que fazer. Assim, desse jeito, ele tá aqui movimentando. Tá fazendo alguma coisa, tá se sentindo útil. E depois, na hora que ficar pronto, quando ficar pronto depois, o resultado vai ser os elogios. Falar pra ele, vô, muito bom sua comida, vô, muito bom, que delícia, vô. Ele vai ficar muito feliz em receber os elogios, não é? Então é isso aí, cuida do seu vô lá, hein? Cuida do seu vovozinho lá também. Pessoal, hoje a gente tá fazendo aqui o quadro A Mulher Que Manda. O vô Anésio tá fazendo a comida. Hoje ficou por conta do vô Anésio a comida. E como é que o senhor se sente fazendo uma macarronada pra família? Eu nunca fiz. Nunca fez? Não. É a primeira vez? Primeira vez. E como é que tá sendo a sua experiência nesse isso, momento? Isso aí, pra mim eu faço fácil. Você faz fácil? É mesmo, vô? Ó o dedinho dele, ó. A ponta torta do dedo, dá uma olhada. Gabi, ele simplesmente um caos, velho. O que ele fez no dedo? O que ele fez no dedo? Isso daí, Thiagão, falar pra você o que acontece. É o segredo do relacionamento de 60 anos, meu. Sexta-feira que vem agora é feriado. Você trabalha? Não. É inglês, sexta, sábado, domingo. Não é? É três dias. E nós temos uma ideia aqui. E na sexta-feira. E você, a avó é daqui de então, quanto tempo já? Então, eu queria ver. 3 anos? Se você vinha pra cá também. Mas não. Também. E, só que eu vou fazer no espírito. Você vai me ajudar. Tá bom. Combinado. É o churrasco? Oi, gente. Aí a gente tempera a carne antes. Curte esse vídeo, compartilha. Aí a carne tempera antes. Tô dando continuidade ao vídeo que eu já comecei. Isso aí eu vou temperar. E vou estar fazendo uma comida. Então tem um olho pra macarrão. Tiro ele no frito da canela do frito. Assiste os outros que eu já postei. Hoje é dia 15 de abril de 2023. Dá pra 2, 3 horas? Gente, dá pra 2, 3 horas? Tiaguinho Comédia, se apresenta aqui, Tiaguinho. Aí eu tempero ela. E aí fica até no outro dia. Tá combinado. Você não faz bagunça só? Quer dizer que então, você vai vir. Você deixa seu pai e sua mãe doido. Se precisar na sexta, se precisar no sábado, o vô que manda. Mas você ia ficar lá? Não. O pai é doido. Não, vamos fazer na sexta-feira. Então, na sexta. Churrasquinho do vovô Anésio, hein? Sexta-feira, churrasquinho do vovô Anésio. A aí depois você corpo, experimenta a carne para ver como é que dá o tempero. Aí a gente tá marcando pode deixar. O
eu pedi pro vô lembra que agora que era o vô que fazia churrasco, coloca na grelha e faz, né? Coloca só o grosso. Era bom, hein? Faz tempo que antigamente, de pescar as carnes de cubinho, temperar, mas ficava bom. E no churrasco, espetáculo. Era tudo no espeto. Eu sou apaixonada, eu combinei com ele. Então, vocês aprendem a fazer um churrasquinho. Mas, vai ó, fazer. E aí o Gabriel que é churrasqueiro. Então, ele vou já tá fazer o seguinte. Com o Gabriel. Ele já tá combinando. Tá combinando. Vou fazer, uma ou duas carnes só, que é mal passada. E a gente tá comendo. Aí eu faço. Aí, tá bom? E as pessoas que gostam mal passada. É. A gente vai fazer mal passada. E o Gabriel foi churrasqueiro. Combinado, Lu. Combinado. Gente, é isso. Mais um canalzinho. Minha Mulher que Manda. Com a presença do Tiagão aqui. O Tiagão, ele esteve aqui com a gente na primeira vez. Ele veio fardado, parou a viatura aqui na frente. Aí a gente colocou no título, Deu Polícia. Rapaz, você viu como é que o despertar, assim, deu polícia. Todo mundo parou pra ver. 1 milhão de acessos, Tiagão. 1 milhão de acessos, porque a gente engatilhou. O assunto era totalmente alegre, tranquilo. Mas a capa pegou a galera. Deu polícia. Ixi, o que aconteceu na casa do Vonésio lá? Né? É uma técnica que a gente utiliza na questão de títulos, de capas, que gera aquele start. Mas depois a pessoa vê e fala... né? Às vezes é igual o vovô. Às vezes o vovô tá ruim, né? Tá aqui chorando, lastimando. Aí eu falo assim, vou chamar o médico. Ele já sai dando na soco. Hora, eu vi um vídeo dele, de... na mão levando o sofá, cabrado. Não é? É, rapidinho. Eu fui dando a carne pra tomar. Ai, meu Deus, a vó. Deixa lá. Tem pouco coisa. A vó não aguenta também. A vó vai querer dar palpite, mas o velho não... Mas a única coisa que eu já vi na minha vida é um ovo. É um ovo. Gostou do seu ovo? Quer que Tiaguinho, o chocolate? Olha lá o chocolate, Tiaguinho. Essa véia é guerreira, viu? Essa véia aqui. Tem balinha, mas o melhorzinho é o molho. Olha lá, ó. Bo... Sorvetinho, ó. Gente, mais um daqueles. Minha Mulher que Manda. Se vocês gostou, a gente vai fazer mais, viu? Hein, Natália? Se o pessoal gostar aqui da Minha Mulher que Manda, a gente vai fazer mais. Se a galera gostou... Toda... Vai mandar em tudo. Eita, nós. Você quer, Thiaguinho? Mas alguém que viu... Sabe, e o vô tá todo aqui. Eita, nós. Vonésio. Dançando. Pessoal, é isso aí. Muito obrigado por todo mundo que vocês participaram. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu like, sua curtida. Não se esquece de se inscrever no canal. Vem fazer parte, né, desse acontecimento histórico que a gente está criando aqui. Numa simplicidade, numa brincadeira, mostrando a realidade para vocês. Sem super produções, é pegar a câmera, filmar mesmo. E tudo vai sendo guiado nas mãos de Deus, né? Na consciência ampliada de Deus. Que faz com que a gente cada vez mais passe coisas boas para o mundo. Valeu!